sentimento é de amor. Amor à mãe, né, de Jesus, amor aos voluntários, amor aos romeiros, né, que vêm, e a toda e qualquer pessoa que venha visitar o nosso trabalho. Tá? A maior satisfação é acolhê-los, né, e conseguir assim, transmitir para eles também tranquilidade, paz, entendeu? E perceber neles aquela fé. A fé que une nessa época é uma união muito grande, de muito amor. Teve uma família, né, que veio caminhando, né, eles vieram caminhando até aqui, na Casa de Plácido. E quando chegou aqui na Casa de Plácido, o senhor, o pai, no caso, né, dessa família, ele passou mal. Ele passou mal, aí nós tivemos os primeiros socorros nele, aí tivemos o atendimento nele, mas ele não resistiu. Né? Acabou indo para o pronto-socorro e acabou falecendo. Esse foi o que mais me marcou dentro desses 15 anos. Né? Assim como também tem um outro também que me marcou muito, né? Que foi ano passado, um romeiro que veio e o cachorro dele veio junto. Foi muito lindo, porque ele chegou, aí ele veio, entrou, né? Aí sentou para descansar e o cachorro também. O cachorro se deitou no chão, assim, parece que ele estava, sabe, cansado mesmo e para descansar. Foi muito lindo, me comoveu muito essa vinda dele com o cachorro dele. O cachorro acompanhou ele o tempo todo, entendeu? Ficou aqui na casa o tempo que o dono ficou, saiu também quando ele saiu e foi muito lindo, foi muito emocionante. Esse ano nós tivemos inscrições de 504 voluntários, né? Mês de maio nós abrimos as inscrições para os remanescentes, já de outros anos, e junho para os novatos. Então, totalizou 504 voluntários em 3 equipes de frente de trabalho, né? Esse ano nós vamos abrir a casa no dia 4 de outubro, às 18 horas, oficialmente, né? E vamos ficar do dia 4 até no dia 7, véspera da grande procissão, né, até às 13 horas, porque nós recebemos romarias já pré-agendadas. Então, de dia 4 a dia 7, estaremos aqui 24 horas atendendo os romeiros que chegarem em peregrinação. Domingo, a Casa de Plácido, ela fecha, né, para o descanso dos voluntários também, porque é o Círio, a grande festa, e na segunda-feira, justamente, a folga desses voluntários. Reabriremos na terça-feira, de terça a sábado, não funcionaremos a parte da tarde. Só vamos funcionar a parte da tarde se porventura tivermos alguma caravana pré já escrita ou agendada conosco. A casa vai funcionar de 8 às 12 horas, mas para caravanas já pré-estabelecidas ou por algum atendimento que os padres barnabitas porventura trazerem, alguma caravana de algum município, e aí nós vamos atender.